Numa distribuição sinapse Os impressionistas, versão brasileira Audio News. Cezanne. De todos os grandes impressionistas, Paul Cezanne é o maior artista. Na lista dos que compraram suas obras sem contar a admiração que expressaram por ele, figuram os grandes nomes da arte nos últimos 100 anos. Monet, Gauguin, Bonnard, Matisse, Picasso, Henry Moore e até o pintor americano Jasper Jones. Todos possuíram obras do homem chamado de pai da pintura moderna. Foi Cézanne quem deu ao impressionismo uma nova forma de representar o mundo, uma forma que abalou as convenções artísticas de cinco séculos. Ele desenvolveu um estilo de pintar do qual emergem diversas perspectivas. A forma é fragmentada e geralmente mais geométrica. A escala é frequentemente abalada. Um artista e crítico inglês disse: ele foi o Cristóvão Colombo de um novo continente de forma artística. Paul Cézanne nasceu no dia 19 de janeiro de 1839 em Aix-en-Provence, no sul da França, aqui no lar de seus ricos pais. O pai dele era um chapeleiro de sucesso. Comprou o único banco da cidade quando Paul ainda era menino. Na cidade, em que havia uma ótima e antiga universidade e havia sido a capital da região antes da revolução, a vida era refinada e confortável. O relacionamento de Paul Cesare com seu pai, Luiz Augusto, era sempre tempestuoso, partindo do fato de que Luiz Augusto queria que o filho fosse advogado. Cezanne foi matriculado na faculdade de direito em Aix, mas nutria sonhos de se tornar artista. Ele foi incentivado por um curso de desenho, passando depois para um curso em meio período de pintura. Mas o pai se recusava a dar a ele a permissão e dinheiro para ir para Paris. Porém, sem saber, o pai o ajudou a realizar seu sonho de duas formas. Primeiro, Comprou uma luxuosa casa nos arredores de Aix, chamada Jade Buffon ou Casa dos Ventos, que mais tarde serviu de inspiração para as obras de Cezanne. E segundo, permitiu que o filho pintasse seu retrato. Aqui está Louis Auguste na parede do salão de Jade Buffon. A obra foi feita em gesso, foi removida da parede e emoldurada. E agora está aqui, na National Gallery, em Londres. O enfoque da obra é jovial, inexperiente. Parte dela está inacabada. Veremos que mais tarde na carreira de Cezanne, obras inacabadas tiveram profunda importância. Aqui se deve a ele não dominar a técnica. Deve se pintar em gesso enquanto ele ainda está úmido. A mão não foi terminada e não há sombras para as pernas. Mas o rosto é o componente central da pintura. Está bem acabado e espesso, quase aplicado com uma espátula. O que isso nos diz sobre o relacionamento de Cezanne com o pai? Creio que é uma visão autoritária, levemente fria e imparcial. Essa era a consideração do pai dele. Há também o fato de ser mesquinho. Acho que não se pode notar isso nessa obra. Mas ele e Cezanne sempre discutiam por questões financeiras. De certa forma, literal e metaforicamente, Cezanne está se espelhando no pai. Tenta elogiá-lo e satisfazê-lo para que lhe permitisse voltar a Paris e estudar pintura adequadamente. Mas, ao mesmo tempo, Cezanne indica um desejo subversivo de se desgarrar. Ele, ele quer vingança e esta é a forma de expressá-la. Em 1861, seu pai, enfim, cedeu e permitiu que ele fosse para Paris, que cada vez mais se firmava como a cidade dominante da arte ocidental. Ele entrou para uma escola de arte e passou semanas no Museu do Louvre copiando a obra de Tiziano, Rubens, Michelangelo e outros mestres. Mas Cézanne começou a perceber que havia mestres modernos na cidade também pintores como Pissarro, Manet, Monet e Renoir, a quem Émile Zola, seu amigo de infância, o apresentou. Entretanto, Cézanne era tímido e seu jeito era longe de ser cativante, o que lhe causava a sensação crescente de estar fora de seu lugar. Entre 1861 e 1870, ele passou invernos em Paris e verões em Aix, acanhado no norte, isolado no sul, em uma busca febril pela identidade artística. Dois terços da obra do início de sua carreira são representações da figura humana, às vezes imaginária, às vezes de amigos e parentes, como o seu tio Dominique Aubert. Ele pintou o tio de várias maneiras, como monge, artesão, e aqui na carreira que Cezanne deveria ter seguido como advogado, gesticulando quase como se Dominique fosse uma tela em branco na qual a imaginação de Cézanne pudesse brincar mas com um intenso estilo que vem do uso de sua espátula, que libertou o artista, dando a impressão de que ele mapeia o rosto e as mãos de seu modelo da mesma forma que se pintam paisagens. Quando a guerra franco-prussiana teve início no verão de 1870, Cézanne com 31 anos partiu de Aix para a vila pesqueira de Estaque, perto de Marselha, para não se alistar. Lá ele foi morar com uma mulher 11 anos mais jovem chamada Hortense Fiquet, uma encadernadora que virou modelo e a quem ele conheceu um ano antes em Paris. A mãe de Cezanne soube do relacionamento porque foi ao estaque ficar com eles durante um tempo pagando o aluguel. Mas o pai de Cezanne só foi informado oito anos depois por medo de que suspendesse a mesada do artista. O relacionamento de Cezanne com Hortense durou o resto de sua vida. Eles chegaram a se casar, mas a união parece ter trazido pouca satisfação para os dois. Cézanne se acanhava na presença de mulheres e lhe era desagradável o contato físico. Porém, Hortense inspirou sua obra, mesmo parecendo não se impressionar com os resultados. Hortense posou durante centenas ou milhares de horas para Cézanne. Com o perdão da expressão no rosto dela, pode-se dizer que se tornou uma das grandes musas do século XIX. Mas isso não agradava a ela. Ela viveu 12 anos após a morte de Cézanne, morreu em 1918. Perguntavam-lhe sobre a obra dele e ela dizia: ele nunca conseguia terminar nada. Renoir e Monet sim, eram pintores, deve ser lealdade. Depois da guerra, Cézanne e Hortense voltaram para Paris com seu filho Paul, nascido em janeiro de 1872. O evento traumatizou Cezanne e o incentivou a nutrir a noção da responsabilidade... que coincidiu com uma crescente confiança em sua pintura. Aqui, vemos a Avenida de Velhas Castanheiras, na Jadé Buffin, a casa da família Inex. A sutileza e a disciplina estão presentes em sua obra. A cor é manejada com mais delicadeza, com todo um espectro de verde modificado por toques de amarelo... O mais notável é a geometria simples e forte imposta à cena. A Terra é horizontalmente retratada e as árvores são rigidamente verticais, com o caminho e a folhagem cortando uma diagonal na cena de entrada. Isso indica uma lógica severa e formal que Cezanne começou a aplicar ao mundo natural poucos anos depois, em algumas das mais majestosas pinturas de paisagens feitas por ele. Mas antes disso, ele fez um curso rápido sobre impressionismo quando voltou a Paris para passar algum tempo com Camille Pissarro, um pintor que ele descreveu como quase um pai para mim, quase como um deus. Esta obra marcou o início de Cézanne como um grande pintor e foi uma das poucas obras vendidas na primeira exposição impressionista em 1874. Foi feita em Auvers, no ano anterior, sob supervisão de Pissarro, que ensinou a ele o processo da pintura em exteriores: a eliminação de cores escuras de sua paleta e a captura de efeitos fugazes e vibrantes da crua luz do norte. Mas, mesmo aqui na pintura chamada A Casa do Enforcado, em homenagem a uma lenda local, Cézanne mostra uma receptividade ainda maior da natureza. Ele constrói a superfície da pintura, trabalhando e retrabalhando a imagem, até que as árvores, as chaminés e as beiradas dos telhados se destaquem levemente da tela densa e granulada, como se tivessem sido também esculpidas, enfatizando volumes e formas angulares, além da paisagem pintada. Cezanne corajosamente começava a criar sua marca individual, reforçada por uma rara assinatura. Na mesma exposição impressionista da Casa do Enforcado, Cézanne revelou seu lado oculto. Um pintor de obras voyeurísticas, eróticas, teatrais e por vezes humorísticas, como esta, Uma Moderna Olímpia. Uma homenagem e gentil paródia à obra anterior de Manet, com o próprio Cézanne observando enquanto Olímpia se revela. Nem todos ficaram impressionados. Um crítico comentou: No domingo, o público se apinhou para zombar de uma fantástica figura revelada sob um céu de ópio para um viciado em drogas. A aparição de carne rosa e nua, forçada através de um tipo de demônio ou incubos, como uma visão voluptuosa neste canto do paraíso artificial, deixou até o mais corajoso com falta de ar. O Sr. Cezanne deu meramente a impressão de ser um louco. Igualmente proeminente na pintura de Olímpia são a mesa com frutas à esquerda e o grande vaso com flores à direita um sinal sutil da crescente obsessão de Cezanne por um gênero de pintura negligenciado e fora de moda, a natureza morta. A toalha está pregueada na mesa com um gosto inato, lembra um amigo. Depois, Cezanne arrumou as frutas, contrastando os tons, fazendo vibrarem os complementares. Verdes contra vermelhos, amarelos contra azuis, mexendo, virando, equilibrando as frutas como ele desejava, usando moedas para isso. Ele teve o maior cuidado com essa tarefa. Parecia um banquete para os olhos dele. A natureza morta era um meio tradicional de estudo artístico, uma maneira de aprender a olhar e pintar, mas que se tornou cada vez mais adornada por artistas e carregada de elaborado simbolismo. Mas Cézanne despe a natureza morta, arranjando os objetos com maior cuidado, porém distanciando-se para aprender melhor, como dizia ele, a interpretar o que se vê. Ele continuou a sair para pintar a natureza com Pissarro, mas distanciava-se cada vez mais dos impressionistas. Ele começou a sentir que o trabalho deles era passageiro demais e muito enraizado para o momento. Ele queria dar mais permanência às coisas para fazer do impressionismo uma coisa sólida e duradoura, como ele memoravelmente diz, como a arte dos museus. No século XIX, no fim da década de 70 e começo da de 80, ele executou mais de uma dúzia de obras estreitamente ligadas da visão panorâmica do estaque na direção de uma cadeia montanhosa sobre a Baía de Marselha. Cezanne ficou fascinado com as variações de composição resultantes da mudança de seu ponto de vantagem ou de quando ele mudava levemente o ângulo de visão. Sua obra começou a contrastar as formas geométricas coesas das árvores e construções à frente com as formas mais espalhadas e irregulares das montanhas ao fundo. Tudo foi unificado e harmonizado por uma técnica de pinceladas quadradas e triangulares, como um mosaico pintado à mão. Embora não estivessem tão unidos, Cézanne e Hortense se casaram em abril de 1886. Em parte para garantir que seu filho Paul não sofreria o estigma de ter pais solteiros, mas também porque o pai de Cézanne havia descoberto e ameaçado castigos financeiros se o filho não agisse com honra. Ironicamente, em outubro do mesmo ano, Luiz Auguste Cézanne faleceu, deixando seu filho independente financeiramente pela primeira vez na vida, aos 47 anos de idade. Cézanne se instalou permanentemente com a família em Aix, na Aja de Buffin, apesar de Hortense preferir Paris. Ele continuou a pintar retratos, mas cada vez mais vinha a cabeça da mesma forma imparcial que uma maçã. Tudo fazia parte de sua pesquisa pictorial, na qual a emoção e personalidade não figuravam. Tudo estava subordinado ao desenvolvimento de uma visão grandiosa e monumental. O problema dos retratos era manter os modelos parados. Naturezas mortas eram perfeitas, mas a escala era pequena. Então ele procurou mais inspiração na paisagem à sua volta. Cézanne tinha dois motivos favoritos nos exteriores que pintava repetidamente e aos quais sempre retornava. O primeiro era a Baía de Marselha, vista do estaque, que sofria com a poluição crescente das fábricas. O segundo, era a Montanha Santa Vitória, era um retiro natural, um passeio de alguns quilômetros fora de Aix, onde a natureza, em toda a sua imutabilidade, existia para Cezanne. Ele passou os últimos 30 anos de sua vida com seu cavalete e um banquinho, indo de Aix até aqui, para retratar a Montanha Santa Vitória, pintando o motivo. De certa forma era um meio de ele medir a natureza, a mudança de luz, a mudança de clima, a mudança de estação, era um medidor da própria natureza e de Cézanne como pintor. E mais do que tudo, pessoas, lugares ou naturezas mortas, a montanha Santa Vitória era a sua musa. Ao mesmo tempo, Cézanne continuou a desenvolver suas naturezas mortas, tornando-se mais inovador e experimental em obras como esta. As maçãs e cebolas de cores vivas enfatizam as formas sensualmente curvas do cupido de gesso. Formas naturais competem com o clássico e o artificial em uma imagem na qual o chão e mesa estão inclinados e a perspectiva é assimétrica. O sentido de deslocamento é cada vez mais forte. Em 1897, morre a mãe de Cézanne. Ele é obrigado a vender Jade Buffon, a casa de sua infância e local de inspiração de muitas grandes obras. Mas havia um ponto a favor. Ele comprou uma fazenda em Le Love, nas colinas ao norte de Aix. Aqui, ele mandou construir um estúdio. Fantástico. Este é o santuário interno, seu espaço particular, o laboratório onde ele trabalhava e pensava. Ele mandou projetá-lo, portanto, de certa forma, é o lugar ideal para ele. Por quê? Em primeiro lugar, pelo tamanho. A escala é grande, há uma noção de espaço para cima e para todas as direções. Mas o mais importante é a iluminação. Ele tem uma janela enorme aqui. Esta fica de frente para o norte, proporcionando luz melhor e mais estável enquanto o sol vai do leste para o oeste. Mas ele também opta pela luz do sol, desprezada por muitos artistas. Só que ele usa cortinas para controlar o ambiente quando precisa. Olhando em volta, vemos a confusão, a parafernália, o equipamento necessário para um pintor. Vindo para cá, ficamos mais próximos de Cezanne, de certa forma. Aqui, o mestre está presente em sua ausência. Há o seu avental, o seu casaco, o seu guarda-chuva e o chapéu maravilhosamente empoeirado... que ele usava o tempo inteiro, mesmo quando saía sob sol quente. Aqui temos um pequeno cavalete, onde desenhos e pequenas pinturas a óleo eram feitas. Os primeiros traços da natureza morta. Aqui estão recriadas cebolas e as celebradas maçãs. O cupido em gesso que ele imortalizou em duas magníficas obras... Com uma cópia ao fundo. E então, os crânios, as mórbidas naturezas mortas, o memento more que ele também pintou. Aqui à frente, a sua bolsa, era a que ele levava para o campo, ali está o banquinho, um lugar para as pinturas. Aqui, a bengala para ele se equilibrar e as sombrinhas que ele levava não só para se proteger do sol mas também para ter privacidade ele parecia achar que lhe dava um certo anonimato embora a visão de um velho andando pelo campo com isso sobre a cabeça chamia até mais atenção na minha opinião então a distância uma obra clássica recordando-nos de que Cezanne está muito ligado a uma tradição clássica mas talvez o mais dramático sejam essas escadas que ele mesmo já idoso subia para pegar o melhor ângulo possível um ponto diferente para a obra que ele estivesse executando. Ali está um enorme cavalete. Este é do tamanho para se produzir obras em escala de salões épicos. Nos últimos dez anos de vida, foi neste cavalete que Cezanne começou o seu último grande projeto: três telas, tão grandes, que ele foi forçado a fazer um buraco na parede para retirá-las e colocá-las no mundo. Segundo a história da arte, as maiores obras de qualquer artista são feitas em seus últimos anos de vida, geralmente por razões sentimentais, mas, no caso de Cézanne, seu projeto mais ambicioso foi bem no fim de sua vida. Eu acho que esta pintura aqui na minha frente é uma das maiores conquistas dos últimos 200 anos. Chama-se As Grandes Banhistas. Vemos 11 mulheres em uma paisagem. Essencialmente, o clima é de tranquilidade acho que quando olhamos esta obra impressiona o fato de que há uma harmonia entre o ser humano ou as mulheres e a natureza entre a humanidade e a natureza vimos que por toda a carreira de Cezanne este é um dos efeitos que ele busca mas como vemos com frequência na arte dele sempre há dificuldades esta é uma pintura difícil de compreender às vezes porque Cezanne invariavelmente dá um toque um toque às suas obras veja a figura na extrema direita a pequena figura madonesca parece uma estatueta é pequena porque está distante o que ela faz remexendo os arbustos? Ela dá à obra uma noção de profundidade. Em essência, tudo na superfície da obra foi ressaltado. Quando o escultor inglês Henry Moore viu a obra pela primeira vez, achou que as imagens pareciam ter sido cortadas de uma montanha rochosa. Onde elas estão? Estão em uma praia arenosa, talvez perto de um rio. O rio parece estar ali, mas não podemos vê-lo. A figura indiferente deitada no centro da obra nos guia. As duas ruivas de pele perolada parecem estar se dirigindo ao rio que não existe. Essa noção de calma e harmonia, com a mulher acariciando o cachorro à frente, é perturbada pela mulher à esquerda, a figura desajeitada, monumental, que surge meio agressivamente do lado esquerdo. Mas onde estamos nós? Continuamos a nos fazer essa pergunta. Ao fundo, o lindo azul cobalto sugere uma paisagem lunar e novamente Cezanne nos desloca. É um tipo de lugar inexistente? Ou seria um paraíso idealizado? Fica sempre essa dúvida. As perguntas sempre existem. Existe a harmonia do natural e do idealizado, mas também a intensidade de alguém que via a natureza absolutamente imutável. Sabemos que Cezanne, nos últimos dez anos de vida, foi para a paisagem provençal e pareceu tão resoluto quanto foi a vida inteira. Esse tipo de paixão, o brilho das pinceladas, está evidente aqui. Cezanne se descreve como a fase primitiva de uma nova ideia. Ele disse também, pouco antes de morrer, em 1906, que, de certa forma, talvez eu tenha surgido cedo demais. Em dois ou três anos, os planos multifacetados das pinceladas de Cezanne, a monumentalidade da figura e a forma como toda a superfície da tela parece estar coberta, mas ao mesmo tempo fraturada, foram usadas por ninguém menos que Picasso em seu Donzelas de Avignon. E a história segue. O modernismo nasceu do cubismo. Se quisermos destacar a grande pintura transitória, eu acho que podemos dizer que é as grandes banhistas de Cezanne, em particular, onde nasceu o modernismo. À medida que Cezanne envelhecia, passou a sofrer de depressão. Apesar de frequentes visitas de um grupo crescente de admiradores de sua obra, ele começou a ter mudanças de humor, passando da euforia para o desespero. Em outubro de 1906, Cezanne pintava ao ar livre quando foi apanhado por uma tempestade. Ficou molhado e com frio durante várias horas, até que foi levado para casa, muito enfraquecido. Na manhã seguinte, enquanto pintava um retrato de seu jardineiro, seu estado de saúde piorou rapidamente. Sua esposa e seu filho foram chamados em Paris, mas chegaram tarde demais. Cezanne faleceu de pneumonia na manhã de 22 de outubro de 1906, aos 67 anos de idade.